Olá, boa tarde. Aqui é do Ministério da Saúde. Você pode falar agora?
Como você deve saber, as autoridades estão muito preocupadas com a epidemia do coronavírus. Nós queremos enfrentar esta situação junto com você. Para isso, precisamos que responda algumas questões sobre a sua saúde. Você tem apresentado febre e tosse ou febre e dor de garganta? De qualquer forma, gostaríamos de te passar algumas informações. Sempre que possível, é recomendado que você permaneça em casa, evite aglomerações. Quando espirrar ou tossir, cubra a boca e o nariz com um lenço ou com o braço e cotovelo. Lembre-se de lavar constantemente as mãos ou usar álcool gel quando não tiver acesso a água e sabão.